E aí galera, aqui é o Ramone. Estamos começando a nossa live aí, são 10 e 8. Boa noite para os putos que já estão aparecendo aí. Hoje nós vamos fazer uma livezinha retrô, joguinhos de Super Nintendo. Eu tava pensando em fazer Mega Drive, mas eu não baixei o emulador, não instalei porra nenhuma. Então eu vou fazer de Super Nintendo. Super Nintendo que já tá tudo engatilhado aqui no bagulho. É, um abraço aí pros putos que já estão aí, um abraço, um beijo pra minha esposa. Um abraço aí pros patrões, tô dando a moral pro canal, um abraço aí pro Lucas Santos, Robson da Silva, Adilson Louco, Oniatic, Lucas Santos, eu não lembro se eu já falei com ele, Clamerc, Cochex, Léo Saraiva, Jason, Robson da Silva, não sei se eu já falei, mas falo de novo. Gás Berserk, Nevado, Rafael Pinha, Coadio Aru, Henrique Puls. Deixa eu ver aqui, ó. Pedro Caldas, Rodrigo BR. Então, show, deixa eu puxar uns putos aqui pra conf. Abraço aí pro Elano que tá seguindo aí o canal. Acho que o Clamec tá aqui, esse viado. Enquanto os outros for chegando, eu vou chamando. Deixa eu puxar já um, deixa eu botar um João Júnior aqui. Dentro de ti, meu filho. Nada disso. Fala aí, Wallace, um abraço pra ti. Tá dando um barulho de. Como é que se diz? Tipo se estivesse soprando no fone. Fala aí, Amaral. Eu tava com o microfone mutado depois que eu falei. Tá dando barulho ainda, velho. Tipo que se estivesse soprando no fone, velho. Eu acho que é o teu fone aí, viu? Só faz quando você fala, filho. Então relaxa que ele fica mutado. Deixa eu ver aqui qual jogo eu vou botar aqui, ó. Board game, pá. Vou botar, calma aí galera. Cada um tá pedindo o jogo, vamos jogar um pouquinho de cada um, pô. Quero Super Bomberman 3. Esse é pica. Eu joguei muito, era o Bomberman 4, que ele botava o adaptador pra 4 controles, meu amigo. Era uma gritaria do caralho, velho. Porra, velho. Tô ligado, era foda, velho. Anotando espaço hoje, mano. Eita caralho, tá manual, vai tomar no cu, velho. Esqueci de botar automático a mudança de marcha, mano.
É um caralho. É um caralho, velho. Automático já, não rola. É, manual não rola. Vai tomar no cu, velho. Os caras que jogavam esse jogo aqui no manual eram psicopata. Vai tomar no cu, velho. Não tem como, é muito bugado. É muito estranho, mano. Esse negócio de reduzir marcha não, eu sou um imbecil, só sei andar a pé, velho. Ó, já vou puxar uns putos pra conf já, hein? Guarda um momento aí que eu tô no meio da... Que pausa essa porra? Caralho, não consigo pausar. Ai, pô, consegui. Deixa eu puxar isso aqui. Deixa eu deixar a musiquinha bem baixinha. Vou deixar a musiquinha bem baixinha aqui, só pra não, quando eu não dar uma pausa no jogo, ela não ficar muito, muito estranho a live sem música, que estranho, véio. Rafael do Leg. Deixa eu ver se já voltou o Skype lá do Adilson. Adilson Chupadão. Boa noite. Falei, filho. Um abraço aí pro o Elano, que já tinha mandado um abraço pra ele. O Dobressani. Deixa eu ver mais quem aqui que chegou aqui. Rafael Viadão, que já puxei pra conf. O Jefferson. Small, Kais, fala aí, filho. Boa noite. Fala aí, filho. E Ramon, tava já marcado de tu jogar Top Gear ou foi só agora aí? Não, hoje não é Top Gear não, filho. Hoje é SP. Tô ligado, tô ligado. Vou fazer essa corrida aqui só, velho. Jogar no manual é muito ruim, vai tomar no cu, velho. Aí, tomar no cu, velho. Yeah. Essa porra. Tá maluco jogar no manual. Falei, Kais, aí dentro. É aquele sistema de marchas, né? É, você tem que ficar trocando as marchas, chatão, velho. Foda. Falei, Beidak, um abraço pra ti. Então, Jesse, tinha um... Aí a gente tinha que fazer, quando eu jogava pra dois esse jogo... Vai tomar no cu, Thiago. Viado. Tinha umas estratégias, mano, pra gente ganhar. Tipo assim, um entrava no pit stop, tinha algumas pistas, mano, que você era obrigado a fazer pit stop, velho. Senão você não conseguia completar, não, velho. Que era foda, era muito grande as pistas. São várias, viu, velho? Depois da primeira tour aí, todas são. Barulho do Skype. Ai, meu Skype esses dias tá muito bugado, velho. Nossa, é. Tá muito esquisito. Tá muito esquisito esse meu Skype, cara. Não sei, olha. Já reinstalei duas vezes. Passei aquele C-Cleaner, né? E fiz até o outro aplicativo lá de... de instalação de software, mas sempre volta bugado. É foda. Sei lá que eu faço. Daqui a pouco ela tá comprando outro computador, ver se o Skype melhora nessa porra. Rodar o Skype do Ultra. É isso. Ô Elano, de vez em quando tem que dar uma recordada, né, filho? Geralmente nossas lives de terça sempre era assim, velho. É.
Eu jogava esse jogo, velho. Alguém dá uma força nos comentários lá que ele tá falando pra ele sozinho aqui, velho. Deixa eu ver. Nenhuma pergunta até agora. Show. Sim. Como é que tá a imagem lá, velho? Tá de boa? Tá massa, velho. Tô vendo você em HD, filho. Tô vendo leitinho aí do lado aí. Você tá vendo é meu pé. Eu tô vendo ali o restinho do Big Mac ali. Você tá vendo é... o que você quer, filho. Não, filho, nada disso. Não chegou o zero aí. Tem 44 pessoas assistindo, mas até agora o pessoal tá meio quieto, tá perguntando nada. Quem puder dar uma compartilhada aí, velho. Eu já compartilhei no PFBR, filho. Eu tô com o off lá, o bagulho? Sim. Ô, caralho. Esse da tag, né? Vai tomar no cu, velho. Só o Rafael Calu que tá perguntando se seu cu tá dentro. Seu cu que é macho, filho. O Henrique tá perguntando quando é que volta a live de Dark Souls 2 no PS4. Ou se tu ainda vai fazer no PS4. Tem hora que o cara usa espada e tem hora que o cara não usa espada. É um caralho. É. O ataque normal dele com a espada. Mas mesmo. Mas quase que eu morro, esse bosta, velho. Mano, o cara tá perguntando se tu ainda vai fazer live de Dark Souls 2 do PS4. Vou sim, velho, mas pra jogar sozinho não rola. Ou do PS3 também, né? Eu queria jogar do PS4, porque do PS3 eu já sei tudo o que vai acontecer. É, tem poucas pessoas que tem o PS4 também, né, filho? Então, o que aconteceu? Eu acho, pelo menos minha opinião, cara, eu acho que Dark Souls 2 pra PS4 tinha que ser lançado antes daquele Bloodborne, velho. Porque aconteceu, a galera toda, velho, hypada no Bloodborne vai comprar Bloodborne, velho. Entendeu? Quando o pessoal... Eu tô no nível inicial, Henrique. Eu tô acho que 30, 40 no máximo, velho. Quando o pessoal enjoar um pouco de Bloodborne, é que vai comprar Dark Souls 2, gente, porque o jogo tá caro, né, mano? O pessoal tá do dólar, então nem vale mais a pena tu comprar via PSN, porque sai praticamente a mesma coisa. Porra, eu pulei, velho. Vou começar a fazer live, talvez, depois semana que vem. Bloodborne. Vou ver se eu compro Dark Souls, The Witcher 3. Fala aí, Everton. Um abraço a ti. Dublagem lá de The Witcher tá muito show, cara. Tá muito show mesmo, tá muito top. Tá tipo dublagem de filme mesmo, entendeu? É, o Alice fez uma pergunta aqui, ó. Ramon, o que você acha das novas regravações de filmes como o novo Poltergeist? Seria falta de criatividade? É. Rapaz, o foda é que você assiste um filme das antigas, aí você grava na mente o filme de um jeito. Yeah. Aí os caras fazem o bagulho, regrava, faz uma remasterização do bagulho lá, por assim dizer, não é essa palavra, que eu não lembro o bagulho lá.
o nome da palavra, como é que se chama a porra da palavra, e muda a porra do filme todo, velho. Aí é foda. Pra galera que nunca assistiu, os caras estão fazendo pra ganhar dinheiro mesmo, entendeu? É, então, Romani, isso é mesmo o que acontece. Eles querem um outro público, entendeu? Eles estão focados aí num grande público. Eles mudam tudo. Eu vi aqui dizendo que era pra crianças aqui no site. Ô, Romani, o Erley tá querendo... Puxei ele. Então, o que acontece? Por causa disso que Star Wars, eles queriam fazer aquele 4, 5, 6, né? De uma refilmagem. Mas o próprio Jorge disse que não, velho. Que se for fazer, faz outro filme, faz outra história. Mas aqueles lá tinham que ficar, né? Do jeito que tá. Aí, é pra conseguir o... tá suando o nariz aí no bagulho, rapaz. É, velho. E aí, galera? Falei, filho, tá gripado, filho? Desculpa, filho, é que eu tô doente pra caramba. Então dá um montezinho aí, filho, pra gente não ficar com nojo de você. Tá bom. É que eu me esqueci. Me esqueci. Eu vou comer a sua bunda. Não, filho. É, o Thiago aqui dizendo que aquele Vingador do Futuro mudou muito. Na verdade, acho que tudo muda, né, cara? Mad Max também. Mas o Vingador do Futuro ali, pra mim, eu encarei ele como um outro filme, velho. Ainda não vi esse, cara. Ainda não vi. Eu encarei ele como um outro filme. Eu sei que é o mesmo nome, mas eu encarei como um outro totalmente novo, velho. Amor. Fala, filho. Vamos jogar Super Bomberman? Mas esse bagulho aqui pra rodar multiplayer é uma bosta, velho. Fica travando que só o caralho. É foda, é 40 minutos pra você conseguir jogar e ainda joga, ainda fica dando lag ainda nessa porra. Seu PC que é ruim. Seu cu que é macho. Dentro de ti, meu. Batman do Bodega. Ó, o cara dizendo que Robocop tá interessante. Eu também não vi Robocop, né? Ainda não parei pra também. Aí, Ramone. Um pouco do Ramone Salivante pediu pra mandar um salve pra ele. Vou tomar no cu, vou mandar um peru pra você, rapaz. Viado. Deixa eu ver. Chris o Ellen entrou na chamada? Deixa eu ver. O Ellen. O Erley tá. Ele tá aqui sendo chamado. Não sei se ele atendeu lá, entendeu? Sim. Mas tá aqui o íconezinho dele sendo chamado. Viado. O cara dizendo aqui, o Thiago Maluf, que Robocop novo é um lixo fedorento. Cara, não posso dar opinião que eu não vi. É. Agora é o seguinte, o que é bacana daquele Robocop antigo, que ele era um pouco gore e tal, entendeu? Cena de sangue, mostra sangue e tal, mostra cérebro do cara estourando. Não sei se isso tem nesse novo Robocop. Caralho, esse jogo aqui eu joguei pra caralho, vai tomar no cu, velho. Agora eu não lembro dos golpes nenhum, velho. O ex-Lucas dizendo que Robocop é ruim, bem ruim, muito ruim. Porra! Caralho! Tá tão lixo assim esse Robocop, velho. Deixa eu ver aqui, o Rafael Carl. Ramone mudou algo na Twitch, parou de travar aqui. Não, como eu tô fazendo a live de Super Nintendo, eu tô transmitindo a 700k, velho. Então qualquer conexão, o pior que seja, vai conseguir assistir, velho. Tá ligado? Quando eu transmito o jogo de PS3, PS4, eu transmito a 1.800. Um abraço pro Negativex. Tá perguntando se tu já pesquisou sobre Deepbot, né? Não, não sei nem o que é isso, velho. É um negócio pra Twitch. Eu também não sei muito, não. Eu nunca ouvi falar, mano. É,
Mani, depois você me passa as configurações da OBS. Tranquilo. Eu tenho a mesma net que você, então vai dar no mesmo. É foda, eu não consigo fazer um golpe mais nesse caralho. Botar meu fone pra... Ih, não tem pausa esse caralho, é um caralho. Ah, tem sim. Essa porra aqui que tá carregada. Mano. Seu fone é o caralho, Ramone. Grande G. Qual é essa, filho? Que isso? O Fabrício Castro. Salve, Ramon, chegando aqui para fala relaxar aí, filho. Essa delícia de live. Ramon, ajuda a fazer golpe se você não for noob. Tomar no cu, velho. Eu jogava essa porra pra caramba, velho. Agora você já tá bem. Ó, né? Por exemplo. Se você tinha até um bagulho aqui, isso era o seguinte: se você deixasse o cara com energia pequena e tonto e desse especial, aparecia uma cena, mano. Tá ligado? A tela mudava, aí aparecia uma cena boladona do cara fazendo especial, mano. Ó, o cara aqui dizendo que nesse novo filme do Robocop não tem sangue, acho que não tem nada. Foda. Oxe, que cara é esse aí do fundo com o olho arregalado? É o doidão lá que faz um bagulho da dimensão, mano. Tá com o cobra preso dentro do cu dele. Tá. Que isso? Tá dentro do oco do bicho? Deixa eu ver, o oco do Ramon de Salivante. Ramon, você me mandou tomar no cu, mas é você que vai sentir um pênis. Nada disso, filho. Isso aqui é um pênis maciço, filho. Tanto... No oco do Ramon, como assim, filho? Lucas Santo aqui dizendo que tu é burro e gordo. Aí, Ramone, se você tá mandando um pênis pro oco do Ramone, quer dizer que você tá tomando não, pênis? Não, isso aí, o oco do Ramone é um caralho, rapaz. Isso aí é um viado, rapaz. É. Que esse bicho é um viado, rapaz. É, um amigo você... tá mandando pra ele mesmo. O cara tá se mandando um pênis, velho. É foda. Deixa eu ver, o Pagão chegou aí na live, ó. Tá caralho. Porra. Até eu lembrar das porra dos botões, da rasteirinha, dos bagulho, é um caralho. Ah. É. Deixa eu ver se não prestar atenção, o cara morre fácil. Aí, ué, pior que a bala veio devagarzinho, mano. Eu pulei pra cima dela, vou pra cima. Se jogou no tiro, pô. É porque eu fui apertar o A, mano. Eu apertei o B pra pular. Eu esqueci, velho. O pior que saiu da porta levando tiro ali. O cara dá um tiro de doçar um monte de bolinha. Pô, bolinha não bota defeito não, vai tomar no cu. Bolinha rosa. Que isso, filho? A mania que colocou pra sair bala rosa. É, tem que customizar, a mania que gosta. Uhum, entendeu? Negócio de carinha rosa aí. Toma no cu, os cara fica. Eu tô querendo contabilizar seguidores, os cara fica fazendo conta fake, véio. Vai se fuder, velho. É foda. Já desiste que não dá pra fazer isso na Twitch. É. Jailson dizendo que tu é gordo e gordo é lento. Por isso que tu levou tiro. Toma no cu. O Elano tá perguntando quais as expectativas do The Witch. Deixa eu ver. Joga essa bem porra grande, fora, velho. Gastava bem grande da vida dele. É, velho. É foda. O jogo que tu vai gastar metade da tua vida zerando, velho.
O Ramone é aeroporto de Pico, mandou um beijo pra você, Ramone. Não, esse cara aí é... mais desviado pra atrapalhar, é um caralho. Fala aí, Carcaju. Você tá chamando o Ramone de viado, você tá se chamando de viado? Não, isso aí não sou eu não, vai tomar no cu, rapaz. Caralho, velho. É. Antes era os caras que criavam conta fake do Bruno. Agora os caras criando conta fake do Ramon também. Vai tomar no cu, Carcaju. Chupador. Carcaju. Caralho, essa cadeira é desconfortável pra caralho. Vai tomar no cu, velho. É a cadeira não, é o seu tamanho que não cabe em lugar nenhum. É, seu cu. Ah, porra. Seu cu que é macho. O Edson está chegando salivante aí, velho. Ah não, velho, o barril caiu em mim, vai tomar no cu, velho. Ovo, mano. Porra. Caralho. O Wesley vai caralho, seguir. Caralho, eu morro até nesse jogo, vai tomar no cu, velho. Caramba, velho, baixou o espírito do SMzinho no Ramone, velho. Morreu pro barril. Tomou. Fala aí, Wesley. Não, o barril que me matou, velho. Duas vezes. Ramone, por que que tu escolhe sempre o carinha que tá de rosa, filho? Puxa, a bala é igual, filho. Tudo fica rosa no final. Esse jogo é LGBT, rapaz. É o jogo da diversidade, né? Jogo do Bruno. Ah, é o jogo do Bruno, porra. Hã? Fala aí, LF Maravilha. Sente som. O Lucas Santos aqui tá falando, não é a cadeira que é desconfortável não, Ramone, é o pênis que tá embaixo dela que tá fazendo nada isso. Nada disso, filho da puta. Dentro de ti, meu filho. É o Lucas Santos que falou. Vocês querem é pênis. Ó, a Doni chegando aí. Caralho, pra fazer conta na Twitch tão rápido assim, velho. Já fizeram o outro aqui, vai tomar no cu, velho. É, os caras tão como radical, mano. Vê a Tony chegando. A Tony é gay, ó. É. Tá dando retorno aí, velho. Tá dando retorno, filho. É um búfalo misturado com cavalo, com chifre de boi. Parou aí? Parou. Rapaz, esse jogo eu perdi a hora lá naquelas locaduras mesmo. Caralho. A versão de fliperama jogava 4 pessoas, velho. O Américo falou que o Ramones é louco pra sentar no chifre desse cavalo. Vai tomar no cu, rapaz. Rugo eu. Invocado que locadora naquela época era como se fosse praça, né, velho? O cara ia pra passar tempo e tal. E as pessoas. Era bacana, a gente já não tem mais. Aí, Ramone. O Ramone aeroporto de Pico perguntou: Ramone, quando você chupa uma rola sarada, você consegue pôr o saco na boca ao mesmo tempo? Pergunta sua. Caraca, velho. Chama esse sapo sem macete. Que isso? Pera aí. Esse macete. Esse jogo sua irmã já platinou, filho. Pera aí, Mas se você tá falando da mãe do Ramon, você tá falando da sua mãe, velho. Do seu cu, filho. Ninguém quer esse macete não, filho. Caralho, véi. Morre, seu porra. Ó, escuta, aquele João Cachaceiro, ele quer entrar na conta. Ah, velho, não vou conseguir passar com duas vidas não. Vai... Eita, cara, tem mais um. Jogar sozinho essa porra é muito chato, velho. Vai tomar no cu, velho. Ó, só morro. As balas, vem 300 balas.
só eu que sou o foco do tiro. O bom do... Aí você pensar que as balas não são piroca, que você não, não, filho, vai... é que você quer pênis, filho. Não, filho. Quando tem dois jogadores, de... o foco do tiro são duas pessoas. Aí dá uma abertura melhor. Fala aí, Kenny. Você é vale por três pessoas, filho. Não, filho. Você é viado e seu pai fica triste por causa disso. Que nada disso. Amônio, chama aí o... João. Eu já chamei, João, já. João, fazedor de cachaça aí. João, chupador. João, a gente sabe quando o cara é um porco. Quando o cara no quando o cara no aniversário dele, ele some da conf. No dia que ele tem que aparecer na conf, ele não aparece. Tava com medo de levar o vada, é um porco mesmo. Viado. É um viado mesmo. Mas valeu pra todos que me desejaram feliz aniversário aqui no Skype e no Facebook. Feliz aniversário. Todos vocês. Até bom o Batata aniversário. Me deu... Ué, até o Batata me deu feliz aniversário. Por que você tá levando levalvada? Porra, um caralho, cara, Rafael. Dá uma levalvada todo dia e não reclama. Você leva? Que isso? Porra, mano, você mudou o jogo. Na hora que eu vi você jogando R$60 e bateu a nostalgia do caralho aqui. Fabrício, caralho, como é que apaga essa porra? Tá falando que as balas são pique e tão pegando todo o Ramone, velho. Nada disso. Cara, era melhor você ter jogado com o Billy, cara. É um dos melhores. Não acredito que não tem um K aqui. O Ramone só escolhe o carinha rosa, tá aqui, filho. Ramone, tem um cara que tá perguntando se tu tem Golden Axe aí pra esse emulador. Golden Axe? Fica. Golden. Quer dizer que o tem uma Golden Axe tem chamado... Super Nintendo também? Tem não. Então aqui é só Super Nintendo, filho. Vai, terminei. Cara, olha o nome do cara, Ramone Aeroporto de Pica. É um fiado. É. Oco do Ramone alguma coisa, oco do Ramone Salivante. Léo Saraiva, não vai ser PVP não, tô fazendo ainda o personagem pra isso, velho. E pelo visto só vai terminar mês que vem, viu? Tá mano, porra. O cara começa a fazer o personagem comigo, joga que nem uma puta, com fome, pega o jogo e já zera o jogo rapidão, rapaz. Aí, velho, platinei o Bloodborne sem querer, velho. Acredito. Esse jogo tá muito mais fácil que os outros. E aí, vai zerar o Zelda? Eu posso zerar isso aqui a hora que você quiser, o negócio é a galera aguentar, ver a live. Os caras não gostam, geralmente, aí eu quase... Tu lembrar, né? Por isso que eu não jogo. Podia, lembrar, né? O quê, rapaz? Eu lembro isso aqui tudo, rapaz. Caralho, esse jogo foi foda, cara. Deixa eu ver, o Alex Gats, e aí, Blendinho do McLunch? Tá, porra. Fala aí, Alex. Você é viado, filho. É. Adivinha, o que é que o Ramon faz com os Big Mac? Eu acho essa, a trilha sonora desse jogo tão foda, cara. Não, Elano, eu nem bebo mais, não tenho dinheiro pra beber. Eu tenho dinheiro pra pagar a conta, velho. Tu não vai pagar direitos autorais não pelo esse jogo aí, não? Ah, mano, agora é só tomar chá de picão. Isso aqui é da Nintendo? Isso aqui é Twitch, rapaz. Ei. Ah, boa, velho. Vai, daqui a pouco você vai jogar sem camisa, né? Puta que pariu, tô fudido. Não, seu cu que é macho. É, você aceita na live, filho. Lucas Santos quer saber qual Zelda é esse aí. A Link to the Past. É. Que aqui a tradução ficou louca, né? Aí, Ramon. O Ramon Aeroporto de Pica perguntou se você prefere um Big Mac ou 2 centímetros de pica. Não. E aí, Ramon? É. Não, esse teve cara aquela... é um viado arrumado, velho. Vem cá, tá com a cara de santa porra, Ramon, e tu? Clamer. Oi. Lembra daquela live aí que o Vitor perguntou qual é a história do Big Mac pro Ramon e ele falou que Big Mac é um caralho? Eu tava vendo isso no Facebook, que história foi essa, porra? É. Os caras são um viado, rapaz. Eu não sei não, meu irmão. Eu acho que o viado aqui é outra pessoa, hein, Ramon? Eu tenho até o áudio aqui, vem gravado. Não, nem Ramon, aqui agora não. Tu já tentou Demon's Crest? Fecha o cu aí, gordo. Não, o jogo, pô. Tem um jogo chamado Demon's Crest. Jogou não? Joguei não, filho. Não lembro não. Filho. É aquele demôniozinho do Ghost Ghosts, pô. Lembra não?
Lembro, lembro do Super Nintendo, muito foda, cara. Tô lembrado desse jogo também. Vou mandar o link no Skype. Pior que meu Skype já não tá lendo isso, velho. O Skype tá muito complicado isso aqui. Hoje tá carregando a live aqui e não carrega os comentários. Mas pela Twitch, né? Fala, filho. Pelo aplicativo. Léo Saraiva falou que você ia fazer mais views se você mostrasse as tetas. Eu sou alguma puta por acaso? A gente não duvida disso. É. Sim. Se você todo dia tá com esse leite aí do lado da boca, né? Não, filho. Você que é um pênis arrumado. E tu que é uma banana veiuda. Nada disso. É o Boca que quer isso aí, filho. O Boca, ele, o negócio dele é a sopa com banana. É. O PD. Oi. Flame, tá aí, eu mandei o áudio lá do Big Mac lá, que o Ramon falou. Pera aí, vou mutar aqui a live e já volto. Começou a viadagem. Que isso, filho. Eu mandei a montagem que nós recebeu aí no grupo do WhatsApp, eu mandei aí no... Tem que baixar ainda. Os caras botaram a minha cara no Shang do The King of Fighters, vai tomar no cu, velho. E o cu atrás dele, velho. É. Deixa eu ver. O cu do Ramon Salivante, hoje o Ramon é de todo mundo. O Coaginal, acho que é assim que se fala, sei lá. E diz o seguinte, que Zelda sempre conta a história do passado, porque o... Ah, cadê? Subiu. Porque... É, não bota pro lado, velho. Tá caralho, morto. Esse controle é muito ruim, velho. Verdade isso, Ramon. Link, ele tá morto e por causa disso que conta sempre uma história do passado. Eu tô sabendo isso aí não, velho. Isso é novo pra mim. É, o cara tá contando aqui. Porque eu sei o seguinte, cada jogo é um jogo. Cada link é um link. Faz parte do... É como se fosse... Da mesma família, tá ligado? Da mesma... Como é que se diz? É... A descendência, tá ligado? Agora não tem esse negócio de contar passado não, velho. Não conta só passado não. É o presente do jogador. O nome desse jogo aqui, por acaso, é Link to the Past. Ramone, puxa aí o professor na cal, por favor. É. Aí, eu animo fazer umas lives de Super Nintendo aqui jogando Zelda até zerar, velho. Os caras que não vão gostar, que os caras não gostam de Zelda, vocês porra. E aí, viu o vídeo aí, ô Rafael? Como? Veja o link aí. Chegou aqui, João, só se tu mandar pro aquele Skype pessoal que pela conf, meu Skype não. Esse tá. Esse professor, acho que ele às vezes buga a mente dele, mano. De tanto fazer os bagulhos. É só você das, baixar, pô. Das químicas, a mente dele buga. Não, João, deixa eu te falar. O chat da conf aqui no Skype, ele tá. Claro que eu te entendo. É bugado, entendeu? Ele tá bugado, eu não consigo ver nada. Aí se tu quiser mandar link, tem que mandar lá pro Skype pessoal mesmo. Manda aí. O Bruno tá pedindo pra colocar ele na conf, o Ramon. Agora chegou. Vai começar a viadagem. É. Ah, Dilson. Vou upar esse áudio aqui no YouTube. Só pra... Um vídeo não listado, só pra quem tiver o link aí e quiser ver. O Ramon falando que o Big Mac é o caralho. Você não pode botar link, tem que pedir o outro porco pra botar lá. Ué, o Adilson tem mod, ele que vai botar essa porra. Ele que vai botar o link, mas vai tomar no cu antes disso. Que isso, filho? Fala aí, intervenção. Você tá muito violento, merece um Big Mac, filho. Não. Seu negócio é pênis, amigo. Seu negócio é sub, 125 centímetros. Se for de sub, tá bom. Foda os caras que querem pênis. Nada disso. Mas tu que falou que é um caralho. Não, eu tava fora de mim, filho. Fora de você? Como isso? Fora de mim, velho. Ah tá, João. Demon's Quest.
muito show de bola. E era difícil também. Rodrigo BR, pra mim a melhor build que tem no Dark Souls 1 é a quality build, velho. Aquela 40-40, tá ligado? Red Soul! Olha! Boa noite, galera! Boa noite, filho. Boa noite, caralho, filho. Pede bênção, porra. Amônia, essa build que tu disse é pro Dark Souls 2, né? A Dilson me mandou a montagem do Ramon aí pra botar só como. Bagulho de trás do vídeo aí. Tá, Ramon, mas. Tipo assim, se o cara faz arma de. Fogo, ela fica sem aquele status. Falei, Blackson. Que fogo, rapaz. Que boa arma de fogo. PVP Dark Souls 1. Arma elemental é uma bosta, velho. Fala aí, é. Ah, tô tem que ser arma escalada, de... filho. É, você tá falando de PVE. Caralho, que barulho é esse, velho? Eu quero que saiu do carro. Caíram do carro aí. É, carro, cara, tá sendo abduzido. Essa aí, clama essa aí. Nunca zerei esse Zelda. Não. Isso, que eu já zerei. Mais minha esposa, até minha esposa já zerou isso aqui, mano. Preferência é uma com Big Mac pra combinar. Ah, eu pego ele de volta. Pode ser com Sub, filho. Não, tem que ser com Big Mac. Beleza. Então, beleza. Eu acho o seguinte, quando vocês falam sobre, vocês estão querendo é pênis. Não. Nada. Ué, mas você que gosta de Subway? Não, então você já gosta de Subway, mas vocês querem pênis, filho. Não, você que falou. Principalmente eu e você. Principalmente você, que você é um filho da puta. O que eu fiz? Ah, o outro. Caralho, que merda de música é essa, velho? Você quer me fuder, velho? Caralho, que é isso? Quem é o filho da puta que tá fazendo isso? Professor. Rapaz, esse professor, eu tô falando que esse professor tá usando crack, velho. É. Crack. Você tá usando o crack a droga ou tá usando o crack cheat de jogo? É a droga, meu. Ô professor, você usou o Vale Crack lá do Boca? Pode ser, peraí. Eu já achei. Tem bolsa crack já? Do Boca, pô. O professor fez um. Caralho. Um Vale Crack do Boca. Caralho, é foda pra controlar essa porra, velho. Você bota pro lado rápido, ele não vai. Glam, é essa aí, filho? Carregando. É. Ô filho, o que houve que tá bolado? Não, o controle, velho. Tipo assim, eu não consigo controlar rápido essa porra aqui, velho. Esse direcional aqui do PlayStation aqui é uma bosta, velho, pra jogar isso aqui. Então é a configuração do controle, velho. Vai se fuder, mano. Aí, professor. O professor, em vez de falar no microfone, ele fica digitando. Ó, o cara aqui disse que pra PVP ele gosta de focar força e ir com a clava. Rapaz, você com 40-40 você usa qualquer arma do jogo, rapaz. É, o mal da clava é que tu tem que chegar muito perto do cara, pô. Se o cara tá com uma Great Sword, ele sabe jogar. Energia aqui, mas tá foda. Aí tu não vai chegar perto do cara nunca. Ó, mano, já que tu curte Zelda, eu sugiro tipo, um dia, se tu conseguir pegar um 3DS, né, jogar aquele... Link Between Worlds, né? Ele é bonzão. Tô ligado, queria jogar aquele jogo. Só que o foda de comprar o Nintendo o 3DS é que é caro e eu não vou poder fazer nada, porque a placa dele é mais cara ainda. Caralho. É, a placa de captura eu dei uma olhada mesmo, ela é bem cara. E no Brasil? Aí pra eu gastar um dinheiro que já é curto pra uma coisa que não vai ser revertida pro canal, não rola, velho. Não, Bruno, o foda é que a placa, tipo, só serve pro Nintendo 3DS. Tipo, não é uma parada, tipo, você compra o universal pra todas as outras paradas. É só pro 3DS. Caralho, que merda. Talvez deve vender naquele Junk, tipo, deixa eu ver aqui. DX. Vai tomar no cu, Alex. Deixa eu ver o intervenção que tá falando. Ramon, eu tô chateado, você não quer dar mais a bunda pra mim. Mano, porra. Tem gente que tá como? Salivando. É. Pênis. Rodrigo Zaza, você que é fanboy de pênis, filho. Fanboy de pênis? Ô, Ramone, qual foi a sua inspiração de hoje pra jogar esse jogo aí? Qual foi o motivo?
É, terça-feira é a live da nostalgia. Vesh! Bota Imortal do Mega Drive aí. Quero ver. Pô, filho, eu não botei o Mega Drive aqui ainda não, filho. Eu ia botar, mas acabei que eu dormi, esqueci. É, mas pelo que parece, você nem acordou ainda, né? O jogo do Super Nintendo, eu tô tentando pensar aqui, mas... Não tô lembrando de nenhum agora, não. Eu gostava dos Mickey Donald, velho. Eu já ia falar isso, que o jogo Mickey Donald é muito legal. Mas ele é bom pra jogar em co-op. Jogar sozinho é meio chato. Beleza. Deixa eu ver, o Alex Gats. O Vento tá muito arrogante, que isso, gente? Mano, hoje a piroca entrou bem longe. Jamais, agora eu não lembro qual que puxa aqui, velho. Puxa esse aqui mesmo. É, puxa o Big Mac aí. É. Assim, show. Uma parada que eu ficava meio puto em toda a série Zelda é que você tem limite de cristal. Tipo, o máximo que sim, você pode ter é 999. Depois. Sim, sim. Quando você tem o dinheiro, você não precisa mais. Mas é foda, tipo, depois que você compra uma coisinha, você tem que começar e a juntar. O foda é o seguinte: você vai conseguindo as bolsas, mas no fundo você nunca acaba gastando dinheiro. É, você não precisa. Deixa eu ver. É, porque, por exemplo, pra encher energia na hora da batalha lá, você tem um pote e bota uma fada dentro. Acabou, mano. Esquece de ficar comprando poção. É, e o esquema do Zelda é você conseguir achar os potes, né? É, o Abraão já criou o que tá falando. Fala pro Ramon limpar o canto da boca dele que tá escorrendo leite de baixo. Olha. Que isso? Tá louco com música. É. Caralho, velho, tá foda, hein? Esses teus amigos, hein, Ramon? Esses caras querem me. Eu ia que falar, poder, eu ia falar, não, mano, não fala isso. Assim, ah, diga, começa com F a palavra. Mano, tá gravado, amigo. Tá gravado o quê? O que eu não falei? Mas diz, começa com F. Não. Que você queria falar. Cu, rapaz. Edição, isso aí ajuda, pô. É. Era ele só abre a boca pra falar merda pros caras, velho. Era essa palavra que você queria? Não, jamais. É. O massa é que o Zero que eu tô falando, o mapa é o mesmo desse daí. É o mesmo mundo. Sim. O Wesley falou que você gosta de leite de homem. É. Deixa eu ver. O Alex Gard, e aí, Ramon, uma pergunta construtiva. Qual o Zelda preferido, Ramon? Qual o seu Zelda preferido? Ocarina of Time. Outro que eu nunca joguei. Eu gostei do Majora's. Majora's é bom, mas... Assim. No Ocarina of Time eu passei muito tempo jogando ele. Você morfou, né, no caso. Você não jogou muito tempo. Você morfou. Eu joguei muito aquele jogo, velho. Espera aí, processar aqui que vai entrar no ar. O Adonis aqui tá falando, o Ramon é tão gay que quando ele era pequeno ele colocava a chupeta no cu e ficava sugado em vez de colocar na boca como uma criança normal. Deixava Adonis. O cara foi longe. Esse Adonis que é aquele nervo bolado, mano. Era coisa bizarra, velho. É, aquela baleira que tava dando aqui, o professor falou que era ele. Ele falou que se ele abrir o microfone dele lá, tipo, aparece o som do jogo dele. Aí foi que vai terminar a partida pra poder começar a voltar a falar aqui. O pessoal tá jogando, né? Ô, não Rodrigo, sei o que, mas tá jogando. Rodrigo, essa build aí é pra o quê? Pra que jogo? Pergunta no chat ali. É tudo 40. 40, 40, 40. Daí fecha 125, se eu não me engano. Deixa eu ver, o Paulo Pascoal, salve, Ramone. Fala aí, filho, um abraço a ti. Deixa eu ver, o Alex Gart, outra pergunta construtiva. Ramone, você gosta de linguiça mais carnuda ou magra? Ah, tá vendo? É, foi isso mesmo. Esses caras, rapaz. Povo fica como? Salivando esse povo. São tudo viados, esses porra. Caraca, eu tô tentando pela primeira vez fazer uma build sem magia de fé, cara.
Tá chato. Fé é foda pra caramba. É, Ramone, quando tu for no, na BGS, velho, coloca uma rolha na bunda, porque se tu encontrar todos os inscritos lá, tu tá fudido, mano. Verdade, não. Amigo, principalmente qual é o nome daquele cara mesmo? Amaral. O Amaral. O Amaral vai chegar com as tuas pernas na sua bunda, meu amigo. Caralho. Aí, é. Acho melhor você nem botar a rola, não. Acho melhor você esse só deixar gordo, entrar. Esse gordo, ele vai querer embebedar a gente pra roubar o nosso peru. Sabadão eu na BGS. Eu quero roubar a carteira de vocês, meu amigo. Que... Ô, João, as cachaças que tu vende, caseiro, artesanal ou... Artesanal. Tipo... Ah. Caseiro não pode mais não, pô. É. Pode, o Amaral não pode mais. Eu de álcool alto? Eu tenho de 18 até 42%. Deixa eu ver. Manda a regulamentação, né, velho? Acima disso já começa a ficar doideira, velho. Aqui no Brasil não é legal, acho que acima de 50%. Ou é 60%, não lembro. 40, acima de 43, 44%, você não pode mais. 45% quando ele é proibido no Brasil, meu amigo. Acima de 45%. Se você achar maior, é porque alguém fez e quando a fiscalização chegar, o cara é preso. Já tomei uns 43. É, mas se eu tivesse a bomba, explodir esse bagulho aqui, mas eu não tenho. Deixa eu ver. O intervenção do que tá falando. Ramon, comprei você no Mercado Livre. Vai vir com o Sesson Pet 5 bundas. Vai tomar no cu. Tem quanta pessoa assistindo essa porra aí? Tinha meia. 66. 66. Tá na média. Pô, compartilha a live aí, galera. Se puder. O cachorro aí, rapaz. Olha, o cachorro vem latindo lá de baixo até perto do microfone, mano. Esse cachorro é zoeiro, hein? É. Pô, tentei dar mute, mas não deu tempo. Foi mal aí. É tipo, aqui é um zoológico, velho. É a gata do João, o cachorro do Rafael, o porco do Ramone. Velho, a galera do chat tá como? Salivando pelo Ramone, ó. Tudo zoando ele. Não, pô, mas então, isso é. que o Erlen disse. Fala, é Henrique. Ramone tem que ir pra São Paulo com um cinto de cartidade, velho. Puta bunda, né? O Alex falou que o Ramone vai de Cargobog pra BGS. Foda que na live, teve uma live aí que o Amaral entrou e ele só ficou repetido. Na BGS, lá na minha casa é nóis, Ramone. Só repetido isso. Esse é Dilson, você mora onde, Dilson? Você mora em São Paulo, não mora, Dilson? Não, filho. Não, aí. Caralho que não. Isso também tá aí. Querendo se culpar, não. Não, mano. Isso é disso aí, rapaz. Ele só que vai isso, sossegar, filho? Quando ele tiver o meu pênis na mão dele, velho. Não, filho. Duro com força pra ele apertar e sentir o poder. Que merda, velho. Que isso, filho? Tu quer te ajudar? Que desgraça. De que uma dona de evento, cachorro latiu, PD já fica como? Bafando. Rapaz, falar em PD, eu tô tranquilo hoje mexendo no meu celular de boa. Aí eu paro de mexer no celular e começa o celular com uma caralhada de vibração, vibrando pra caramba. Falei, que porra é essa, velho? Aí eu olho lá. Me botaram na porra de um grupo com 70 pessoas em 10 minutos, mais de 800 mensagens, velho. Vai tomar um cu, velho. Esses caras não tem noção, não, velho. Eles não perguntam, ele não pergunta, ele chega e já mete o cara na porra do grupo e foda-se. Você gostou, vai. Quer dizer que você só sentiu o negócio vibrando ali na frase. O cara meter em você. Você gostou? Rapaz, eu tenho que conversar com o Coroa aqui, mas... Que caralho de coroa é esse que eu não lembro onde tá essa porra, velho? Aí, Adilson, vou mandar aí pra você mandar no chat aí. Ramon, os caras me botaram ontem nesse grupo do PD, meu amigo. Ah, o Batata ontem, tava lá. Você tava lá ainda. Lá, você tava lá ainda. O Batata. O cara piscou para caralho. Seu nome é de merda, filha da puta. Você gravou, João? Bati foto, porra. Ah, manda aí pra nós. Quero ver essa... O outro querendo fazer montagem, ó.
Outro. Não, montagem não, só quero a ver, velho. Que teme, que a mão na montagem chega a tremer. Que isso, filho? Aí, Adilson, já mandei pra tu aí o bagulho. Beleza. Mano, tá fazendo entender nessa cidade aí, velho. Mas isso aqui, parece que ele nem sabe quem eu sou, cara. É. Ele fez aniversário no meu Skype ontem. Sem roupas. É que ele é doido, amigo. Igual ao PD, entendeu? Aí, eu sabia que tinha coisa pra fazer nessa cidade aqui, velho. Essa galera do PD é tudo não sei como, filho. São 4 nesse jogo, você consegue. Alex tá tentando invocar o Ramon ali. É. Ele já tá invocado. Será que explode isso aqui? Oco do Ramon de Salivante. O Ramon é frio para os patrões. É verdade. Meu papo! Sim. Lá no grupo dos patrões só rola nude só do Ramon. Nada disso. Chegou valeu, Gadiré, viadão. Peraí que eu vou invocar aquele cara lá. É o PD. Não. Tá foda, cara. Esse grupo, pô. Os caras tá... falam de religião. Coloca o Vitor lá. Não, pra quê? Eu tô pensando em botar o Jorge, meu amigo, pra explodir logo o planeta. Negro. Ah, pô, o Jorge, ele faz treta até com, sei lá, velho, até com uma mosca. O Jorge faz treta, meu amigo. Já li, meu amigo. Caralho, o Ramoninho. Entra logo na casinha lá, vê que não, já conversei com a vagabunda, pô. E o que ela quer, velho? Ela falou o tal do que coroa. Ela quer? Vai tomar no cu, velho. Me chamou, que... chamou o soldado aqui. Avistei o Ramon. Ah, lembrei. Não tem como, o Ramon é muito grande pra estar no grau. É. Lembrei, tem que conversar com esse porco aqui, ó. Que eu já fui dar uma casinha aqui, ó. Ramon ocupa muitos graus. O Adonis dizendo que lá naquele grupo do WhatsApp sempre rola a foto da lá daquela bunda dele diariamente. A da Michelle? Não, da bunda do Ramon. Pô. Vixe Maria. 5 bundas. É por isso que meu celular tá travando pra caralho. Os caras tão botando a foto da bunda do Ramon, tá travando tudo aqui. Caralho, velho. Tá no cu, rapaz. Você tá vendo a foto do seu ovo. É tanta dobra de gordura nessa bunda desse Ramon, que são várias bundas. Sabe? Nada a ver. É a foto do meu ovo que você tá olhando aí, você não sabe. Magadinha é a bundinha do meu ovo. Ramon é tão gordo, a mulher em cima deles gira pra sair. 3 vezes. Mas engraçado é um porco gordo de 1,50m. É foda. Calma, Ramon. Já tá urina. Quando fala em Big Mac, o cu do Ramon fica como? É escanto. A minha fé tá toda em você, pô. Se preocupe não. Adilson, o link, caralho, no chat. Puxa. Ele tá pedindo. Na moral, hoje no vídeo show. Eu mandei no Skype aí, Adilson. Eles tocaram o funk do peru. A Globo tá ficando pior do que eu pensava, velho. A Globo ela faz o que dá ibope. Interessa é claro, pô. A Globo. Ué. O mundo precisa saber disso, né, Clã? A Globo, meu amigo. A Globo exatamente. Quer o que o povo quer, meu amigo. O povo quer ver viadagem na televisão. É, o povo vendida. Matando o pai. Não, não é vendida não, senão ele não tem dinheiro. É vendida no sentido que o gosto de entender. Cara, pra mim o mais estranho, cara, disso tudo, pô. Que a galera fez um chame da porra, por exemplo, os viadão se beijando e tal, aí os caras, isso não é possível, não sei o quê, blá blá blá, aí só vendo, aí depois agora, outra novela, o filho matou o pai, ninguém falou porra nenhuma, cara, eu acho que é uma coisa mais séria, e a galera ficou calada, porra. A
Aí galera, aí no chat tá o vídeo do Ramone comprovando que o Big Mac é um caralho. Vai tomar no cu, rapaz. Manda o áudio lá, pô. Rapaz, acho que tem uma fada bem por aqui, velho. Ah, mandei aí. Ah, velho, desse jogo eu não lembro de mais nada, velho. Tipo, eu tenho na mente as paradas do 3DS, mas mudou muita coisa. Não tem como tu carregar essa espada não, velho. Cara, o único jogo que eu zerei do Nintendo Advance pra cima, meu amigo, foi... Não, tem uma fada aqui, e o Metroid Fusion. Fala, Death Master. Porra, o Metroid Fusion é um escroto, velho. Eu joguei, tipo, até a metade dele num emulador. Fala, André Kenny, pra sua tia. Eu joguei no emulador também. Perdi a aposta de quê? Nada disso, filho. Aposta de comer Big Mac, rapaz. Dentro de ti. Deixa eu ver. Abrão Jaqueiro, o Ramone quando tá no grau. Ah, não, velho. Eu peguei a fada sem querer, velho. Abrão Jaqueiro, o Ramone quando tá no grau, ele apita igual o Chester quando tá pronto. Você tá jogando aquele Fatal Frame, tu? Fatal Frame. Agora sim. Ei, Ramon. Fala, puta. Tu ainda tá jogando Fatal Frame? Fatal Frame? Não, que eu parei. Zerou não ou desistiu? Zerei não, filho. Teve jogo mais importante pra jogar. Ficou com o cu piscando. É pouco medinho. O Wesley tá saindo aí, ó. Falou, filho. Valeu, um Wesley. Falou, filho. Ô, Romani, eu não sei se esse jogo é igual os do Wii. Tipo, se você morrer com a fada no pote, você ressuscita. Isso aí, exatamente. É. Deixa eu ver. O Alex o Alex tá falando aqui, o hambúrguer do Ramone é feito de carne de pênis. Rapaz, vocês só falam em pênis, vocês estão querendo isso aí, não estão não? É. Esse aí Alex você tá... confirmou, né, filho? Cadê tá gravado? Tá vendo? Gravado. Ah, que não, isso, vai só. Hoje vai ter um vídeo é do mesmo. Cara, não! Pula da janela, filha da puta! Que isso? Nada disso. Não, já foi, filho. Esse tá tem que gravado, ir pro mito da noite, hein? Não, não vai, não, mais. Vai ter vídeo hoje, amanhã, né, no caso, né? Vai ter vídeo do mito. Surgiu. Que... O cara foi falar é nada, pô. Não, você falou aí, filho. E o bicho que tá babando, né? Você tá vendo que o bicho tá respirando, tá tipo... Um abraço aí pro Everton Rido, hein, que chegou agora, velho. O Alex, o Ramone, filho. Os hambúrguer do Ramone é o caralho. Nada disso. Velho, eu já conversei com essa puta. Ei, fala lá com ela, vê o que ela quer. Ó. Você tá procurando o velho, ó. O velho. O velho. Entendi, velho. Procure pelo velho. Alguém que nos vilarejo sabe onde ele está. Boa sorte. Então é esse velho aqui, ó. Deixaram muitos tesouros. Um tesouro. Dizem que está dormindo agora na floresta. Em casa é a espada. É, a espada tá tranquila, já tô ligado. Tem que achar esse velho, mano. Que eu me lembro essa um pouco porra aqui, ó. É a essência da Triforce, ó. Esse porco. Lucas Santos, pergunta ao Ramone aí que corte é esse dele, aspa na frente e pica atrás. Que isso? Que isso, Ramone? Como é foda. Que eu me lembro, isso daí não é o velho não, Ramone. O velho é tipo um carequinha mesmo. Outro velho, eu já conversei com ele, velho. Esse cara que tá conversando não é o velho não, pô. Eu acho que ele tá fora da cidade. Então deve ser o parente lá no bagulhinho do... Acho que já sei onde é. Eu tenho que ir lembrando aos poucos, velho. É que você é, devia voltar o seu 7 rádios era jogo, cara. Não, vou salvar o save state aqui pra continuar depois. Mas só vou no lugarzinho aqui, ó. É bom que o 7 rádios é jogar de várias pessoas. A gente tentou aquela vez jogar Sunset Rally com 4 pessoas, mas o emulador tava bugando. É. O emulador mal aguenta 2, você quer botar 4? Pois é, velho.
Sunset Riders. Não dá pra tombar isso aqui ainda. Não consegui zerar porque o último chefão do Sunset Riders é muito apelão, velho. Acabava, tipo, acabar todas as vidas antes de matar o bicho. É quem? Eu lembro do último chefe, mas eu não lembro como é que ele é, velho. Eu lembro que era tipo lá. Um loirinho, que o bicho tinha duas vidas. Ah, essa porra aí mesmo. Depois que o bicho morria pela primeira vez, caiu uma latinha aqui, no caso, tipo, uma lata. Era um piadão, né? É. Mano, é porra, Ramon lembra. Aí o bicho começava a ficar mais frenético. Ele morria a primeira vez, aí quando vieram um colete, aí ele tira o colete e vai dar pra valer. Aí na segunda vez, nunca consegui. Agora um jogo que eu zerei pra caramba foi o Tartaruga Ninja. Aquele, o 2, que eles viajam no tempo. Ô André Kenji, eu tô esperando pra comprar o The Witcher. The Witcher, pô. Só tô esperando o dinheiro bater na conta. Já tô com dinheiro pra pagar, pra comprar já. Já caiu o dinheiro já na conta lá. Esperando só lançar, né? Não, vou fazer logo a compra. Agora eu queria saber o seguinte. Fala aí, Juan. Um abraço a ti. Esse mesmo. Eu queria saber o seguinte, eu posso comprar o jogo igual eu fiz no Bloodborne, na americana, e vai vir dublado, velho? Vai. Vai vir dublado, ele vem dublado, tipo, na região toda, velho. Então, beleza, só aquele... Aquela porra do Batman vou ter que comprar no... No brasileiro, né, velho? Senão eu vou me ferrar, velho. Por quê? É porque a Warner gosta de zoar os caras, velho. Não, pô, mas o... Se você deixar como posso dizer assim, o domínio do PlayStation como brasileiro, português BR, aí ele já... É, filho, vai dizer isso pra quem comprou Shadow of Mordor, então. Cara, aconteceu comigo no Resident Evil 6. Tava tudo em inglês, eu mudei pra PTBR. Não, no PS3 é esse estilo aí, filho. Na maioria dos jogos, mas esse último jogo é Shadow of Mordor. Eu lembro que o nego falou que comprou na americana e se fudeu, velho. O povo não tava reclamando da dublagem de coisa, pronto. Se foda aí. O Death Master tá perguntando se o Amone vai trazer o MKX de PS4 também. Não, filho, eu não gosto desse jogo, não, velho. E a live do Mortal Kombat não dura tanto tempo, não. Oxe, mó da hora. Ô, Ramon, acho que o velho não tá na igreja, não? No cemitério? Depois eu vou lá. Não, já comecei com essa puta já, velho. Ó, já marquei aqui, vou tocar o jogo. Pra não ficar enjoado. Ramon, tô saindo fora aí. Falou, filho. Galera. Um abraço aí, filho. Obrigadão pelo bagulho lá, velho. Opa, é nóis. Aí, ó. O Kenny tá falando aqui que você não se engana. A dublagem... saiu por uma atualização. Uma semana depois. Rodrigo Zara falando com o Coringa, cala a boca. Dia 19 vai vir. Vai ser que dia? Como é que é? Não sei. Deixa eu ver, o Adonis aqui tá falando dormir aqui, Brendinho. Falou, vai ser uma terça-feira. Rapaz, só é terça-feira. Ó, foi Bloodborne terça-feira, agora vai ver The Witcher terça-feira. É pra acabar com o cara, velho. Deixa eu ver aqui uma intervenção. Ramon e Adi nessa cal gostosa aí. O quê? O intervenção que chegou entrando na conf. O Wolfred chegou agora aí, Ramon. Então fala, brother. Fala aí, Salazar. Salazar. Toda vez que eu escuto esse nome, eu lembro de um traficante. Intervenção, ele tá off, esse filho da puta. Oh, o Henrique Putz tá perguntando o que a gente acha melhor, mídia física ou digital? Tá online agora, filho. Eu concordo até hoje que mídia física é melhor, porque é mais seguro. Mas tem um esquema, o João. Um negócio que eu tô notando, nas últimas, pelo menos na nova geração, tanto PS4 quanto Xbox One, mesmo você tendo a mídia física, quando você coloca o CD, tipo, ele instala todo dentro do videogame. Aí a mídia fica assim, como se fosse uma chave. Sim, pô, é como se fosse dar um boot, eu sei. Um abraço aí pro Franco. Falando, mas eu tô falando que o povo não deixa de comprar física hoje em dia pra pegar digital por causa do valor. Porque a galera faz a... Como fazer o sistema, né? Faz aquela loucura. Eu, se eu pudesse, eu queria ter todos os mídia física dos jogos que eu tenho. Sim.
Mas o valor não fecha. O bom de você ter mídia física é que, tipo, se você não quiser mais jogar o jogo, você pode vender. Ó, o Franco tá ali falando bagulho, ó. Fala aí, lindos. Que oxi, isso? Fala aí, filho. Oxi. Deixa eu ver aqui, o Franco parece que tá perguntando se tá usando. Qual é o emulador que você tá usando, mano? É o SNES 9X. Deixa eu ver, o Franco PS4 tem um fórum no UOL de mostrar lista de jogos que sai no Dual Audio. Sai com os Dual Audio. Ah, eu sei, eu acho isso sacanagem, velho. Tipo, tinha que ter uma opção lá, aqueles famosos três áudios pra você escolher. É. Espanhol, Rafael Pinho, inglês, abraço pra ti, eu não lembro de ter falado com você, filho. Você ficar restrito à região em que você comprou o jogo é sacanagem. Cara, pra mim tanto faz, eu vou jogar do mesmo jeito. Eu, por mim, eu só jogo inglês. Mas como o Ramon tem canal, pra ele preferir o canal. Inglês. Deixa eu ver. O Kenny aqui tá perguntando, Ramon, como funciona esse esquema de comprar jogos em conta primária no PS4? Os caras te dão a conta? Quem me dá a conta? Os caras te dão a conta? Não, eu tô comprando direto na PSN, filho. Não tô comprando mais em conta. Essas contas compartilhadas. Acabou, não, né? Acabou, né? Esse negócio, né? Serve só PS3, velho. PS4 você tem que tomar cuidado, tem que saber lá se o cara tá vendendo conta pra você. É. Eu não lembro se. Ah, só primário e secundário estão funcionando, né? Porque eles baniram as fantasmas, que seria aquela conta que é desativada, entendeu? Que tristeza. As lojas ainda estão vendendo, consegue os caras. As lojas que já vendem há bastante tempo, não é possível que eles estão dando calor pros caras. Eles devem estar vendendo só a conta primária e secundária, mas eu tenho certeza que aumentou um pouco o preço dos jogos por causa disso. Porque antes eles compartilhavam com 3, 4, agora compartilha só com 2. Então alguém vai ter que pagar o preço, né? Rapaz, como é que entra aqui mesmo? O Ken tá falando aqui. Não, pera aí. O Rafael Pinha. Que pra compensar o preço da mídia digital, ele tinha que ser pelo menos 60% do valor da mídia física. Bom, parada mas aqui, se fosse fazer isso, pô, acabava com a mídia física. Ninguém comprava mais mídia física. Mas a mídia física ultimamente tá foda, velho. Tipo. Então, não, velho, olha só. Quando a Sony falou que. Quando veio esses bagulho de mídia digital, que seria igual já acontecia na Steam. Teoricamente, quando eu vi essa notícia aí, eu imaginei na minha cabeça o quê? Pô, não vai gastar dinheiro com a mídia, não vai gastar dinheiro com frete, não vai gastar dinheiro com porra nenhuma. Então, teoricamente, vai vir mais barato o jogo. É só um download. Você vai gastar sua luz e vai gastar sua internet. Mas os caras botam o jogo mesmo preço da mídia física, velho. É, isso é sacanagem. Aí é foda. É. Eu vi em outros lugares, tipo, comparação de, sei lá, 20 anos atrás, 10 anos atrás, o que que vinha em mídia física? Tipo, vinha um encarte, vinha arte conceitual, essas paradas. Agora, esses negócios assim, você tem que gastar, tipo, 300, 400 conto pra comprar uma versão de colecionador. É, isso é de fato. Ô, Lucadala, eu acredito que o The Witcher é um fortíssimo candidato ao jogo do ano, velho. Sim. Estão falando que ele pode substituir o Skyrim pelo esquema de grandeza e, sei lá, você fica várias horas jogando. Então, cara, com tudo que apareceu dele, se ele não ganhar jogo do ano, ele tem que vir um outro jogo muito mais. O que não falta no Witch é coisa pra fazer, velho. Que eu já joguei um. O bicho é grande, se você gostar de missão secundária. É isso daí. Ligado que vai ser aquele maior mapa já feito, né? Isso aí não leva em consideração, não, que todo jogo ultimamente que você está saindo fala essa mesma coisa. Ah, é grande, tá, velho. Pra mim, o que importa é jogabilidade e diversão. Ficar nessa, tipo, mapa gigante, não sei o que. Porque foi a mesma coisa com o GTA, o Watch Dogs. Todo o jogo que está saindo sandbox ultimamente, eles falam a mesma coisa. Maluco, velho, é mistura de tais mapas, não sei o que, gigante, não sei o que.
O bom desse novo The Witcher aí é que ele é mapa aberto, né, velho? O segundo não era mapa aberto, então tinha muito. Sim, sim. Muita limitação, é. Velho. Era separado por áreas. Tipo, eu li também que ele não vai ter load. Tipo. Ah, o outro. Minha, sua mãe é obesa, o álcool é o meu pastor e cerveja não me faltará. Não vai ter load, é? Não, tipo, vai ser que nem aqueles jogos. O load é enquanto tá rolando uma animação ou coisa do vai tipo. Vai ser Dark Souls, né, cara? Não vai ter load, né? Vai ser aquele. Continua. Fala aí, Cuca, abraço a ti. Talvez vai rolar um load quando você abrir entrar numa cidade, alguma coisa do tipo. Mas ele é contínuo. Não, eles falaram quando que o load vai iniciar, mas eu não tô lembrado. Eu tava lendo umas matérias. Nos últimos dias eu tô ficando no hype da porra pra esse jogo. Ô Ramon, você jogou o 2? Não joguei nenhum, filho. O 2 eu não consegui porque meu computador da Xuxa não chegou nem perto de rodar ele. Eita. E o 1 eu desisti, velho, porque o 1 tava muito pesado no meu computador também. Eu achei ele longo pra caramba no 2, imagina o 3 que vai ser 200 horas, velho. O Witcher é bem grande, velho. Mesmo se você focar nas missões primárias, ele é bem grande. Mas aí, o Kodjaru, eu sei que o Batman, ele é também forte candidato. A gente não pode esquecer que o Batman Arkham Asylum, ele foi o jogo do ano. Quando ele foi lançado. No ano que ele foi lançado. Só que o foda é o seguinte. RPG é um estilo que a maioria das pessoas tem tem uma preferência, tá ligado? Eu acho que um jogo pro CRPG e tá entre lá os jogos de melhor do ano, acho que ele já tem um que a mais, tá ligado? Porque o jogo, geralmente, o RPG, ele já é feito pra ser maior do que os outros tipos de jogos, velho. Porque ele te dá, já na essência, muita coisa que você pode fazer além do simples main quest, tá ligado? O Alex Gris tá falando que ele tá achando que o Final Fantasy XV vai ser melhor do que o Witcher, mas é o que ele espera. Não, mas a gente tem que lembrar também, velho, que a Square Enix, ela não tem acertado a mão faz um tempo já, velho. Pior, tá, né? Tem que lembrar o histórico da empresa, entendeu? Assim, pela demo que eles lançaram, a pessoa tá animando, modo de batalha, o gráfico, mas... Eu lembro que aconteceu a mesma coisa no Final Fantasy XIII. Me diz um jogo atual da Square Enix que você possa falar, porra, esse jogo pelo menos tava entre os 5 melhores do ano. Final Fantasy não, velho. Isso aí é. Você tá indo pela emoção, não pelo. Não, os últimos Final Fantasy não foram bons, não, velho. Tá bom. O último bom foi o 12. Os caras não estão acertando a mão, velho, tá ligado? O que é o último foi o 12 o quê? Final Fantasy? Isso. O último foi o 10, meu amigo. Eu depois gostei desse de todos, foi a ladeira. Eu gostei do 12. A Square Enix vende muito pelo Japão, né, velho? Os caras são fissurados, meu irmão. Em Deus, a Square Enix. Ó, eu vou ali beber água, velho. Já tô voltando, pera aí. Quer ver essa água e demorar meia hora? É. Ele vai encher o bujão lá, tá ligado? Ele vai comer uma pizza, pô. Vai comer o Big Mac. Lembra da outra vez que ele saiu pra tomar água? 20 minutos depois ele voltou. Caralho, todo branco. Acho que todo branco. A gente jogava ainda GTA aqui no canal. A gente tava o bicho saiu pra beber água, eu já falei pro Rafael. Pode prestar atenção que o bicho, quando ele voltar, ele vai voltar mastigando. Dito e feito, o bicho sentou na cadeira mastigando. A última vez ele voltou todo melado de coisa branca na boca. Ele foi dar aquele cagão invertido, velho. É. Por isso, seguinte, vocês prestem atenção que agora, na hora que ele sai pra tomar água, ele fecha aí o chroma key, né? Justamente pra gente não ver ele mais machucando nada, entendeu? É. O cara tá esperto já. Então deve ser pra gente não ver aquele mini guindaste ali pra levantar ele, tá ligado? Ele não levantou não, pô. Ele continua sentado. Ele não consegue levantar, não. É, aquelas cadeiras elétricas assim, tá ligado? Que bota pra andar. Aquelas cadeiras que andam. É.
O Koa Jirawu ali falou que é água mastigável. Eita. Deve ser, deve ser. Água mastigada. É, água mastigável, fodido. Velho, vocês têm uma imaginação. Água mastigável, velho. É doido, velho. Identity. Água mastigável. O que seria água mastigável? Aquele estado de raspa-raspa, velho? Raspadinha. É, raspadinha. Seria gelo. Se tu pensar que gelo continua sendo água, você pode ser mastigável, né? É. É qualquer coisa que tem água, dá pra você mastigar. O Ramon ele fala pra beber água, mas ele foi comer um feijão, um arroz. Qualquer coisa que tem água mesmo. Arroz, coisa. Né? Foi fazer um sanduíche, meu amigo. Ué, toda vez que começa a live ele almoça, sei lá, janta. É. Aí no meio da live ele sai pra fazer alguma coisa e sempre volta mastigando. Não, depois janta, da live, quando acaba a live, ele fala assim, ô gente, daqui a pouco eu volto aí. Ramon, o que você vai fazer? Vou fazer o jantar. Eu, caralho, como assim, velho? Pois é, toda vez. Ramon come 4 vezes só de noite. É. Vocês marcaram o tempo aí que o Ramon saiu, né? Já tem uns 3 minutos, eu acho. É. Já tem 3 minutos e meio já. Eu acho que... Deita aí, né, velho? Rapaz, eu acho o seguinte, ô, Alex então... Gates, eu não achei a história do Final Fantasy VIII tão boa assim não, velho. Tipo, a jogabilidade dele é fodão, tipo. É um com a jogabilidade mais massa que eu achei. Agora, a história eu achei meio fraca. Peraí. Cadê o comentário? Esse Alex Gates. Tá dizendo que esse Final Fantasy XV vai ser uma decepção. Igual vai ao ser o Blackstreet Boys, meu amigo. Eu não sei, velho. Eu gostaria de ver. Assim, eu vou esperar que alguém que eu conheça que tem um PS4 comprar pra eu ver. Agora, eu gastar meu dinheiro assim, away. É. E a demo, assim, pra mim não me convenceu tanto. Assim, eu achei foda o esquema do Summon e tudo mais, mas eu não arriscaria gastar dinheiro assim, não. Preferiria ter uma demo maior. É, cara, ainda mais essa época de jogos caros, pô. Não dá pro cara tá gastando grana assim, não, né? Ele não tem certeza daquilo que ele quer. Decide, eu não cheguei a jogar, velho. Eu baixei no PSP, mas eu não joguei ainda. Caralho, velho. Tem o quê? 5, 6 minutos? Esse bicho é muito rápido. Tá tomando rapaz. Olha aí. Ô, Ramone, limpa aí a sua cara aí, sua bochecha aí, que dá pra ver um leitinho. Vai tomar no cu, rapaz. Dá pra ver mesmo, viu, Ramon? Não adianta mentir, sim. Mano. Isso aqui é pênis. Cara, falou que você foi dar aquela cagada invertida, mano. Eu não quero. Jamais. Oh. Eu não quero isso aí, não, mas pelo visto você foi buscar, né? Caramba, velho. Que água é essa, rapaz, demorada? Esse jogo aqui, velho, eu jogava pra caramba, velho. Vê se vocês conhecem aí, botei agora aí. No melequinha. Não. Bugou aqui. Recarregar a página aqui que travou pra mim. É, aqui também. Também, caralho, travou a live. Travou. A internet deu conta de dropar frame com, enviando a 700k, velho. É foda. É foda. Voltou Ramon agora. Tem o King of Dragons. É foda. Nossa, alguém falou alguma coisa no último tempo, eu tive que dar um recarregar aqui e todos os comentários sumiram. King of Ferro. Agora que tá voltando os comentários. A Moni voltou lambendo o beijo. Tem um jogo assim parecido que saiu pro arcade no PS3. Acho que é Dungeons & Dragons é mesmo. D&D, porque lá, pô. É parecido. É, mesmo estilo, pô. Esse jogo aqui você vai pegando armadura. Esse arma. Jogo tem armadura? Tem, pô, vai trocando, vai ficando maneiro, velho. Ela é meio de RPG. É, né? Pô. O Alex Gates falando pra você jogar Prehistoric Man?
Isso. Teve um cara que pediu pra você jogar Battletoads, sei lá. Sim, Battletoads. Eu não, nunca joguei, eu fui jogar quando eu fui testar uns emuladores, né, que eu tava baixando com o Ramon. Maneirinho, velho. Eu nunca joguei foi aquele Battletoads com o Double Dragon. Qualquer direção eu vou ver um esquema pra poder comprar um Super Nintendo, velho. Só que eu tenho que ver se ainda tá fácil achar cartucho. Então, Erlen, cartucho tu até encontra, ó, velho. Mas tem cara. Mas tem cara já que cobra muito já. Caro, velho. Entendeu? Não, cartucho mas... o cara cobra caro. Eu... Dizendo que é raro, né? É, eu é, por mim seria desbloqueado mesmo. Eu não quero jogo original, não. Eu fui pesquisar jogo original no Super Nintendo, os bichos pediam 300, 400 conto. Caralho, velho. Pô, aqui ainda tá. Eu até vi vídeo pra ver como que você faz pra você mesmo desbloquear um Super Nintendo. Aqui na Santa Efigênia vende uma par de. Tem umas três lojas lá, velho, que só vende os consoles e cartucho antigo, velho. Porque, tipo, eu nunca joguei Nintendo 64, eu tipo, tinha vontade de comprar um e também um Super Nintendo, jogar jogos antigões. E minha namorada curte, aí fica melhor do que ficar baixando emulador em PC, ficar dependendo de computador. Deixa eu ver, o Alex aqui tá falando, Ramon, você esconde 12 embaixo do travesseiro. Você é doido, rapaz. Bom, segundo o Ramon, ele não curte 12, então... É. Só os Subway mesmo. E duro. E padrão. É. Aquele Subway de 2 centímetros. Só as pedras salgadas, tipo empadão. É... Empadão é manso, véi. Eu imagino agora o bicho tipo um prato com arroz, feijão e frango debaixo do travesseiro. Ah, tá, você tá imaginando meu peru, pode falar. Mas não, cara. Que isso? Imaginando peru de gordo. Eu não tenho lupa não, velho. Nada disso. Puta que pariu. Deixa eu ver. O Ramon esconde pênis. Dentro de você, filho. Bem falado. É. É isso, mano. Salve, Ramone. Quem? Eu pensei que já fosse o Ramone. Ah, o Somar. Fala aí, filho. Pô, esse jogo é maneiro pra caralho, velho. Jogava eu e meu irmão. Aí... Você vai pegando o bagulho... Tem que ver a armadura do cara como é que vai ficando. Vai ficando tipo dourada. Vai ficando grandaça a armadura. O escudo boladão. Vai ficando tipo aqueles Tower Knight. Aquele Tower Knight do Dark Souls, velho. Vai ficando boladão, velho. O que eu curti desse jeito aí era um. Acho que era Rei Arthur ou coisa do tipo. Você também ia pegando uma armadura. Esqueci o nome. Deixa eu ver aqui os comentários. Queijo Samar, Ramon esconde Big Mac debaixo do travesseiro. Vocês querem aquele pau arrumado. Esse menino arrombado já voltou. Aí sim! Esse jogo é massa. O que foi, filho? Tô vendo agora o jogo que o Ramon tá jogando. Você deve ter botado pela Zamperhound, pô. Aquele do reator é massa também. Esse aí, como é que é o nome? Como é que é o nome? O nome, filho? É, Knights of the Round. Deve ser isso daí, eu tava falando agora do jogo e não lembro o nome. Que tem o Reatu. Esse mesmo. O Lancelot e o. Me esqueci o nome do terceiro. Foda, velho, jogo era foda pra caramba. O gráfico dele era bonitão. Não é Merle, não, talvez? Não, pô, é um cara de machado, pô. Era Percival. Era Percival, pô. Era só. Ah, eu lembro desse também, eu joguei também. É bonzão, velho. É o Percival. Aquele que tá lá agora. Saiu do jogo e foi trabalhar na Record. Percival. É. Ô, Ramone, qual é o nome desse jogo mesmo, filho?
Sim, que eu tô jogando? Sim, sim. É King... Como é que é? King... King Dragon. Dragon. O Henrique... Henrique Putz... Pulse tá perguntando, e o Deep Down? Não sai mais nada? Que eu saiba, velho, né? Velho, o Deep Down eu tenho sérias dúvidas em relação a ele, velho. O jogo é free to play da Capcom, velho. A palavra free to play não combina com a Capcom, velho. Pois é, mas... É. É que nem aquelas imagens do... De hambúrguer que fica saindo, tipo, o jogo, como é que ele sai? É, aí bota tipo um hambúrguer só com a carne, tipo, com a DLC, com não sei o que, com não sei o que. Ah, eu vi essa imagem. O jogo vai ser só dungeon. É, já falaram que você, se você quiser jogar as dungeons, você vai ter que pagar o bagulho. Agora vai ter microtransações no bagulho, né? Aí se virar pay to win, vai ficar uma merda. Vai ser pay to win, basicamente. Deixa eu ver. O Alex aqui tá falando, pra fazer cosplay do Ramone, tem que fazer levantamento de prato todos os dias. Esse jogo parece um RPG, só que não. Deixa eu ver, o Standard. Fala, Ramone, abraço pra ti. Ninguém é RPG nesse Fala estilo aí, filho, aqui, abraço pra ti. No Dungeons & Dragons. Bicho tem o esquema todo, tipo, bicho fraco contra gelo, magia e fogo. É. Deve jogar até 4 pessoas nele, eu acho. Só tem que ter os controles. Capcom já saiu bem. Quê? Ah, Capcom só saiu bem com Breath of Fire. Tem Breath of Fire pra sair ultimamente ou ele tá falando dos antigos mesmo? Dos antigos, velho. Teve Breath of Fire 1 e 2 pra Super Nintendo. E 3 o e 4 3 PlayStation. Não, é. É PlayStation 1. PlayStation 1. Eu sei que eu zerei o 4 no PlayStation 1. Teve o 3 e o 4. Nunca eu não gostava muito de Breath of Fire por causa do nome do personagem. Eu achava muito. Eu? É, falta ser. Ô, Franco, eu não sabia que entendeu? O Dragon's Dogma vai ser free to play, não. É o Dragon's Dogma Online, né? Tô sabendo disso não, velho. Eu também não tô sabendo que ele vai ser free, não, velho. Eu sei que ele vai ser. Pelo menos o que eu tava vendo, parece que ele vai ser tipo um MMO, essa porra, é isso aí mesmo? Estilo Dark Souls, né? Parece que é, agora eu não sei se ele vai aproveitar tipo o mesmo mapa do jogo. Acho que vai ser um jogo completamente diferente, focado pra multiplayer. Ô, Marciano, ninguém vai fazer live não, filho, porque o Boca não apareceu. Podia ser uma atualização no jogo original mesmo, no Dragon Ball. Caralho, vai acabar o tempo. 15 segundos. Caramba, o professor tá falando ali, o áudio dele não tá saindo, véi. Reinicia teu Skype aí, professor. Agora eu fiquei imaginando, o professor falando que nem um corno, ninguém ouvindo ele. Porra, esse filho da puta, tô me ignorando. Foi, filho? Não, o professor falando isso daí, a gente falando, todo mundo ignorando ele. Porra, esse filho da puta me ignorando. É? Ô, Rodrigo, eu faço live o quê? É um ano, né? Um ano e meio. É um ano e meio, mano. Um ano, né? Só live, né? Só live, né? Acho que menos. Menos de um ano, né? Eu não sei quando você começou, não. Eu sempre. É certo que sempre teve live no canal de. Eu fiz um bocado de vídeo, depois já comecei a fazer uma live por semana e os vídeos. É? Acho que tu começou a fazer tipo live só de GTA no sábado e vídeo normal. Aí depois tu engrenou em tipo live todos os dias. É, uma coisa foi puxando a outra, né? Que eu fazia live de sexta-feira do Dark Souls 1. Aí eu comecei a fazer sexta e sábado GTA. Aí depois eu comecei a botar Dark Souls 2 na quinta e Dark Souls 1 na sexta e GTA no sábado. Aí, meu amigo. Aí despirocou. Aí comecei a fazer de segunda a sábado, que é de 10 à meia-noite, que é um horário legal. Dá pra pegar uma galera boa em casa. Geralmente é um público mais. Com a idade mais alta um pouco. Fala aí, Natan, um abraço a ti. Esse jogo é da Konami, não é? Esse aqui, King of Dragons? Acho que é assim, filho.
O Stanley está perguntando que ele está pensando em comprar três séries remasterizadas: Hitman, Metal Gear, Silent Hill e talvez o DMC. Desse que você... Ele está perguntando se vale a pena. Desse que você falou, Metal Gear, eu garanto que vale a pena. O Silent Hill Hitman... também tá bom, velho. Hitman é. Cara, sei. Particularmente eu não gosto de Hitman, mas tem gente que gosta. Eu curto, mas eu não gostei, joguei remasterizado. Eu gostei do DMC. Eu gostei do DMC. Mesmo porque os caras só reclamaram só do personagem que era o... Não, pera, o mas ele diferente. Tá falando remasterização. Deve ser então, o... Não, mas o DMC é um novo jogo. Deve ter sido o Devil May Cry que saiu, tipo... Saiu uma remasterização do Devil May Cry, dos antigões. A gente, tô saindo aqui, hein? Boa noite. Falou, filho. Falou, filho. Falou, filho. Falou, filho. Dentro de ti. Deixa eu ver. O outro salivante tá falando... Caramba, esse jogo é muito bom, velho. Patrões. O quê? Esse Goofy Troop aí. Não, quem tá falando o quê aí? O oco do Ramone salivante. Domingo o Ramone dropa pros patrões. Vai tomar no cu, rapaz. Que isso, você tá mandando o oco, seu oco tomar no cu, filho. É, que nem o Alex falou aí, DMC e Metal Gear. Se você for ver com relação a... A remasterização, porque Hitman não mudou tanto assim, cara. Só se você gostar mesmo, mas com relação a gráfico é o mesmo jogo, não mudou nada. Joguei o Blood Money só da remasterização. Agora, qual é o outro que ele falou, velho? É Silent Hill. Silent Hill, o Ramon vai que compensa, mas eu não joguei não. Tá muito bom, velho. Tem um camarada que tem os 4 por 120. 4 jogos por 120 compensa, véio. Agora tem que ver como é que tá a conservação deles. É. Ó, tem um negócio também que o Franco tá falando ali, velho. Vale se não tiver jogado. Como os novos lançamentos não pegam remasterização. É, velho. Como estão lançando remasterização pra caralho ultimamente. É mais pra quem não jogou mesmo. É, e o cara tá falando ali que tá com um preço legal, entendeu? Se você conseguir pegar por um preço legal, aí é show de bola. Agora você e paga caro, se você, é foda. Se você comprar e não quiser jogar, esse preço que você tá pegando é pra você pegar o jogo e revender por um valor mais caro. Que dá pra fazer tranquilamente. Olha, teve um dia que o Rodolfo passou o bagulho pra gente aí. Até o Rodolfo não entrou, essa puta, não entrou no Skype não, essa bicha. Chamei ele. Pô, R$39,90 o Legacy Collection do Metal Gear, velho. R$39,90 só? É, pô. Uhum. Lacrado, mano, na Ricardo Eletro. Até que você falou que pagou... Que você pagou... Nossa, eu paguei tipo uns 120 conto nele. Porque eu comprei que o dente acabado saiu, Legacy. Aí, tá escutando aí? Agora tá sim, mas o que você tá arrumando com esse fone aí, velho? Tá baixo. Que treta, velho. Foi que eu, que filho? Foi que aconteceu? Ah, deu uns bug aqui, umas bugadas do inferno. Ah, pensava que era algo sério. É... O Antares, ele tava jogando agora, o Destiny, velho. Antares. Tem que farmar lá, mano. Dark Souls. Como é que é? Alguém sabe se algum game de PC, de investigação submarina, ou tipo caça-relíquias... Pra PC? Tem não, velho. Eu tava jogando um de guerra aí. Ó, eu vou recomendar um jogo que tá barato, velho. Que... Caramba, deixa eu pegar a pistola de novo aqui, velho. Um jogo que tá barato, que não vendeu muito bem. O jogo, ele é tipo assim, se você for parar pra analisar... É, em termos técnicos, o jogo é ruim, entendeu? Tem o gráfico, não é muito bom, a movimentação do personagem é precária. Só que o
foco do jogo não é isso. O foco do jogo é a história e os enigmas. É o Sherlock Holmes do PS3, velho. Ele é muito legal, velho. Muito interessante. É um jogo que, no quesito técnico, meu amigo, você viu o jogo de Play 2 com gráfico melhor. Só que o jogo é maneiro, velho. Tem vários enigmas pra você resolver. Pra quem gosta de um estilo de jogo assim, velho, é bom, velho. Um jogo que era assim do Super Nintendo era aquele Nosferatu também. Cara, Nosferatu, eu acho que é o melhor jogo do Super Nintendo, cara. Ele não é aquele meu estilo Prince of Persia, né? Isso. Você tinha que resolver os quebra-cabeça lá, tudo. Cara, que jogo bonito era, cara. É do mesmo jeito desse jogo aí, que eu vi esse jogo que o Ramon tá falando. É a parte do jogo do Super Nintendo que era da hora. É da Capcom, o King's Dragon. O King's Dragon que eu tinha confundido, é. Cara, eu ficava vendo esses. A Pivete tava jogando esse jogo aí. Tá jogando. Na locadora. Ninguém passava da primeira fase, pô. Achava absurdo. Do Nosferatu? Não, esse jogo que tá jogando aí do. Do Pateta. Do Pateta. Do Group? Isso. É. Tio que é bom, velho. Ele é. Bom que eu jogava bastante. É um dos melhores jogos pra você jogar com duas pessoas, velho. Maneiro pra caralho. É. Um dos jogos que mais jogava no locador é aquele de luta, que tem o Guy. Guy, Final Fight? Isso, Final Fight. O mais jogava era ele. Cara, você falou aqui, eu vou dar até uma olhada no YouTube, o Nosferatu, cara. Matar a saudade, cara. Que é aquele jogo muito foda. Não conheço esse jogo, né? Nosferatu Super Nintendo? Eu vou ver isso. Se parece que tinha do 3DO também. O 3DO era incrível, cara. Deixa eu confirmar. O 3DO era com a animação, com os negócios, tudo. Nosferatu. É. Eu tô pensando até em fazer um cosplay no Dark Souls do Nosferatu. É tão difícil. Não joguei ainda não. Ainda hoje não, o Deathmatch. Aí, essas partes que eu achava mais foda do jogo, velho. Esses quebra-cabeçazinhos de chutar um bagulho. Oi, Nosferatu, não. Se o Ramone fez o Marquito. Ah, mas isso aí foi no Bloodborne, né? Quer fazer no Dark Souls, né? Esse Nosferatu. Ah. O Ramone fez o Marquito no Bloodborne. Quem que ele fez? Marquito. Marquito Borne, mano. Marquito boladão. Sei lá, mãe. Ramone, sua mãe perguntou aí se você já jogou. Vai tomar no cu, rapaz. Sua mãe. Eu fiz o PD. O Kenny que tá falando. A questão desse negócio de remasterização é a segurança em que as empresas sentem fazer isso. Em uma época lotada de fanboyolas, com fortuna sendo necessárias para fazer um jogo, os caras preferem arrecadar um novo com sucesso em arriscar novidades. Aí tá, ele continua. Eu até entendo isso aí, velho. Tanto que. Eu acho que tem jogo que merece remasterização. Sim, mas foram que estão fudendo com os caras. É isso, é aquele negócio. Os caras sabem que quem gosta do jogo. Vai comprar, entendeu? Por isso é igual aquela velha conversa que a gente tava falando sobre os videogames com upgrade. É aquela parada, o cara vai se aproveitar, os caras vão se aproveitar do bagulho, e é isso que acontece. Eu te digo, se eu fosse dono assim, eu faria isso, é visão empresarial. Tipo, uma parada que já foi feita, que agrada, que venderia novamente. É um esquema pra ganhar dinheiro a mais. Sim. Não precisa ficar gastando grana além pra. É porque a base do jogo já tá ali. Você só tem que fazer algumas melhorias técnicas no jogo. Uhum. É, não vai gastar dinheiro pra caralho. Vai gastar uma quantia razoável que o cara consegue rapidinho. Mesmo se o jogo não for um sucesso de venda, ele consegue esse dinheiro de volta.
mano, o Ramon e o PD criou um grupo no Whats também. Só zoeira pesada. Eu saí daquele grupo, velho. Muita gente, velho. Pô, é. Pesado por causa do Ramone, velho. Vai tomar no cu, velho. Os caras colocam tanta mensagem que você acaba ficando com raiva do grupo. Sim. Em 10 minutos que eu fiquei no grupo já tinha 800 mensagens, velho. Vai tomar no cu, tá, mano. Tá maluco? E tem aquele batata, tá... né? Tem o batata lá? Nem vi. É. Ixi. Falando pra ter o escudo de fogo? Quase. Eu nunca joguei esse Nosferatu não, o Calu tá falando pra eu jogar, velho. Depois joga. Eu baixo, que eu tô sem esse simulador, eu tô sem esse jogo aqui, velho. Joga o Nosferatu. Esse batata, velho. O dia ele chegou falando, vamos chamar o Boca pra conf. As ideias desse bicho. O fantasma de Natália. Ai, cara. Deixa eu pegar meu escudo contra fogo aqui. Escudo contra fogo. Escudo é o melhor jogo. Opa, meu grande problema, cara, voltando aqui, é que a galera envelheceu, pô. O cara que jogava 10 anos atrás e achava esse jogo super inteiro foda, cresceu. Simplesmente isso, cara. Eles não estão dando valor mais não, cara. Eles querem vender, não querem voltar atrás, não querem fazer uma coisa nova. Se tá funcionando, pra que mudar? Ele tem esse pensamento, pô. Vai ficar ganhando dinheiro com a mesma fórmula várias vezes? A errado é quem compra. A receita tá pô. Pronta. Se Batman funciona até hoje, por quê? Batman funciona até hoje, todo mundo compra. Com a mesma não, mas mecânica. Mas falando pra pensar, a fórmula de ganhar dinheiro é a mesmice, velho. É mesmo isso, porque você pega aí, por exemplo, Homem-Aranha, já vai pro terceiro reboot só no cinema. É. Só no cinema já vai pro terceiro reboot. E os caras vão lá assistir um filme. Pois é, cara. Os caras fazem reboot do bagulho, no... eu fico bolado com essas paradas assim, velho, que os caras não seguem em frente. Uma velocidade, né? Os caras não seguem em frente. É sempre reboot, reboot só conta a mesma merda. Você já sabe o enredo do bagulho todo. Já devia poupar umas 10 horas, né, de vídeo, de filme só por causa da história do, da origem, né? Esse reboot do Homem-Aranha já matou o Tio Ben umas 100 vezes, velho. Isso é louco. Não, você não queria ser o Tio Ben. É. O Tio Ben é pior que filha da puta ultimamente. Com grandes poderes, se tem grandes. Todo mundo sabe. No caso do Bruno, é com grandes poderes, grandes viadagens. Com grandes. Fala aí, Wallace, um abraço pra ti. Não, Curirinha, com grandes ocos, grandes viadagens. Com grandes banhas, grandes tetas. Seu cu que é macho. É, também. Grandes Big Macs. Eu não joguei Dinos ainda. Vou ver se eu consigo comprar o meu sexta-feira. O quê? Dinos, achei um barato. Intervenção, grandes bundas, grandes saliências. É. Grandes bundas, foda esses caras. Da puta. O Bruno tá quieto, né? É que o Ramon removeu. Eu quiquei então. Ele, pô. Aí, Ramon. Você quicou o Bruno? Foi. Caramba. O Hugo vai tá... fazer até uma montagem do Bruno só porque ele tá quieto. O Hugo tá falando. Na conta, professor. Professor. Oi. Tu já fez aquela montagem do Bruno com o cara do Bruno do Darth Vader? Tô querendo, cara, mas. Vem tanta se montagem não... na frente. E aquela montagem lá da. Perdeu, pessoal, já. Eu tô fazendo aqui já. Da cabeça. A mão desses caras fica como da montagem? Nossa, tremendo. Ele vai ver o que é bom, que hoje vai sair a montagem dele, quer dizer, amanhã no canal. Não. É, o Adilson tá preparado? Não. Tá preparado pra levar uma trompa?
Vixe, Maria. Nada disso, não falei nada. Gagueje não. Não, você confirmou. Não, tá falando do Alex ali, velho. Tá de prova, filho. Nada disso. O oco do Ramone Salivante tá falando aqui. Ramone, na verdade você faz exame de próstata de 6... Caralho! Próstata. Próstata. Catraca. Diga, filho. O Ramone faz exame de próstata de 6 em 6 meses. Que ele gosta. Isso procede, Ramone? Esse cara é viado, rapaz. Ramone já namora o médico lá. Vai tomar no cu, professor. O cara já chega lá, bom dia, médico. Bom dia, doutor. Aí o de sempre é. Dois beijinhos. Mas dessa vez bote mais um dedo. É, dois beijinhos. Aí, eu vou fechar a live aqui, velho. Fechar a live aqui pra fechar as 2 horas certinho e o vídeo não ficar repartido. Amanhã 10 horas também de novo. Eu vou ver qual jogo a gente vai jogar ainda. Um abraço pra vocês aí, até amanhã. E essas porra desses fake aí, vai tomar no cu, rapaz. Vocês querem é pênis, seus viados. Falou. É o oco do Raul.